tudo bem com vocês? Hoje aqui eu vou fazer um slime, só que dessa vez é da Enid. Nosso primeiro vídeo. A Enid disse: oi, eu quero uma slime clear, rosa, pink, decoração de unicórnio e decoração rosa. Pode fazer? Vamos responder aqui que sim. Então bora lá. Gente, tá aqui. Ela pediu clear. Rosa pink, que eu acho que é pink em inglês, né? Decoração de unicórnio. Eu não peguei errado. Decoração rosa, né? Tô pedindo. Nossa, linda! Tá linda! Eu vou acreditar. Olha como ficou. Ficou linda. Agora eu vou mandar. Já volto.